Você já ouviu falar no Dia Mundial da Diversidade Cultural para o Diálogo e o Desenvolvimento? Essa efeméride é comemorada no dia 21 de maio. E um pouco sobre a sua história é o que você vai ver hoje aqui no quadro Fatos da História. Olá, eu sou Noé Gomes e você está no canal Falando de História. Peço seu like, sua inscrição ao canal e acione aí o sininho das notificações para ter as nossas atualizações. Combinado? Esse dia foi proclamado pela Assembleia Geral da ONU em 2002, em comemoração da aprovação em 2001 da Declaração Universal da Unesco sobre a Diversidade Cultural. A Declaração da Unesco estipula que a diversidade cultural é um patrimônio comum da humanidade. A declaração, apresentada em 12 artigos, trata do seguinte: da diversidade cultural, patrimônio comum da humanidade; da diversidade cultural ao pluralismo cultural; a diversidade cultural, fator de desenvolvimento; os direitos humanos garantidores da diversidade cultural; os direitos culturais, enquadramento propício à diversidade cultural; rumo a uma diversidade cultural acessível a todos; o patrimônio cultural, fonte da criatividade; os bens e serviços culturais, mercadorias de um tipo diferente; as políticas culturais catalisadoras da criatividade; reforço das capacidades de criação e de divulgação à escala mundial; estabelecimento de parcerias entre o setor público, o setor privado e a sociedade civil; e também sobre o papel da Unesco. O objetivo dessa data é cultivar a compreensão da riqueza e importância da diversidade cultural, assim como incentivar o respeito pelo outro. Conhecer melhor as diferenças entre os povos nos permite obter uma maior compreensão das vicissitudes, assim como cimentar uma maior união. Nesse dia, realizam-se atividades em vários países do mundo para celebrar a diversidade cultural. Em tempos de tanta obscuridade, de ataques à cultura, de intolerância e retrocesso, é preciso ações que combatam o obscurantismo que está por aí. E aí, nesse vazio de conceitos, nós temos alimentada a intolerância como convicção. Lamentavelmente, no Brasil de hoje, nós temos menos diálogo e muita intolerância. Nós temos o enquadramento, mas não o enquadramento para favorecer a produção cultural, mas para cancelar, para lacrar, para fazer essas coisas em que cada vez mais nos isolamos. Nesse dia, deveríamos pensar que, para termos de fato a diversidade cultural sendo exercida, é preciso, sim, uma coisa muito importante, que inclusive aqueles que hoje defendem torturadores e a ditadura podem defender, porque estamos vivendo, por pior que seja, por mais falha que seja, um período democrático. Nós precisamos fortalecer a democracia para que a democracia fortaleça a diversidade cultural, que é expressada, sem dúvida, pela formação do nosso povo múltipla, mas também pelo pensamento diferente, onde nós possamos expressar o que pensamos, sem ofender o outro e sem o outro se ofender. Na verdade, nós precisamos caminhar para uma melhor civilidade e não para essa brutalidade que nós temos visto. E não é só à direita, também à esquerda, daqueles que não aceitam o pensamento divergente e que gostam de se dizer democráticos. Essa data serve como um elemento de reflexão: até que ponto nós realmente
queremos um país e um mundo com múltiplas opiniões? Será que somente as nossas opiniões são válidas? Somente a nossa cultura é válida? Pois dentro hoje do conceito da antropologia moderna, nós temos a cultura não como uma cultura melhor que a outra, mas somente culturas diferentes. Porque não existe culturas melhores. Existem pensamentos e visões de mundos diferentes. É claro que vamos excluir as visões de mundo de quem defende ainda, né, essa coisa nojenta, seja do fascismo ou do nazismo. Mas isto é uma outra questão. Agora, fora os costumes e a formação de cada povo, cada um tem a sua beleza e o seu encantamento. Cada um tem a sua virtude e a sua vicissitude. E todos merecem ser respeitados. Nesse dia em que se clama por respeito, talvez a base de qualquer relação se dá exatamente por essa palavra. Você pode não gostar de quem quer que seja, mas você tem a obrigação de respeitar se você quer ser respeitado.